Polícia Nacional Timor-Leste halou detenção ba mane na rua, o inicial AP no CTDS, tamba falsifica documento Guia de Marsa, o Atestadu Médiku, o de halou viagem durante cerca sanitária no confinamento domiciliário geral. Comandante Pentel Município de Superintendente Chef Henrique da Costa Hateten, suspeito na rua, né? Polícia detein, afoin halou passa revista, e a tacitolo quinta semana, né? Suspeito na rua, né? O careta marca Kerry, no número matrícula, rua nulo 0. Ruanulu TL nebe viaje nusi likisa atau mai dili. Sida down ida ho inisial AP nudar kondutor no ida seluk inisial CTBS nudar sasanai. Sida down nan rua nebe mencionado atur dokumentu makanesan. Dokumentu Guia de Marsa tahan rua maibe lawas original ka kopia. Rua Atestadu Médiku tahan ida suspeitu CTBS maktaka deit nianaran ba laos dokumentu autentiku asal sentro integrado gestão de crise. Terceiro, dokumentus Atestadu Saudi resultado suap tahan ida. Hareba dokumentus falsu heleten maka polisi halo kedas detensau ba siranain rua no prene dokumentus falsu nebe sira lori. Suspeito na rua ne dadau ne se comprihela detensão durante horas si tunu resen rua afo in submete ba proseso primeiro interrogatorio ia tribunal distrital dili Carinho dos Santos Sejari Guterres GMN.